estamos hoje encerrando mais uma edição dos Sabores na Sua Casa. E dessa vez quem recebeu a gente foi a Catarina Lopes. E foi assim, uma experiência muito legal, porque a gente conseguiu montar um cardápio bem ao gosto dela, né? Então a gente iniciou hoje com uma torta folhada de tomate e queijo de cabra. Ficou deliciosa, que vocês vão ter que fazer em casa porque é muito bom. E o prato principal foi um peixe com uma pastazinha de coco, com um suco de limão e hortelã, acompanhado de cuscuz marroquino. E a sobremesa foi uma torta de maçã incrível, que ficou deliciosa. Acho que foi uma das melhores coisas desse almoço. Todas as receitas vão estar no blog, claro. E agora eu quero saber o que é que a Catarina achou dessa experiência e o que é que ela gostou mais. E vamos saber. Foi uma experiência muito bacana que eu tive, primeiro porque a Isa me apresentou o São Luís da Oliveira Paiva que eu não conhecia e eu fiquei encantada porque realmente é repleto de opções, é um supermercado muito bacana de conhecer. Quando a Isa me mostrou o menu, eu acho que parecia já que ela me conhecia, porque ela botou opções que agrada qualquer pessoa, principalmente a mim, né? Coco, a tortinha de maçã, um cuscuz marroquino, aquele folhado de tomate, tudo delicioso. A experiência em si foi muito gratificante, porque eu nunca tinha recebido uma pessoa assim para cozinhar na minha casa. Aprendi a cozinhar muitas coisas. Foi muito bacana, eu indico todo mundo a seguir os Sabores da Cidade, o Mercadinho São Luís. Enfim, foi muito bacana ter recebido você aqui na minha casa e obrigada pela sua presença. Obrigada. Bom, então eu quero novamente fazer um convite para vocês acompanharem o nosso perfil no Instagram, que é @saboresdacidade, e também no Facebook, facebook.com/saboresdacidade, no Twitter, Sabores da Cidade, em todo lugar, Sabores da Cidade. Então fique por aí, próximo mês tem mais sabores na sua casa.